Seu Henrique? Bom dia, prazer. Seu pai falou que queria que você estivesse aí quando eu estivesse filmando, né? Ele queria que você aparecesse ou ele pra ficar mais seguro na frente da câmera? Ele falou assim, ah, eu queria que você estivesse junto aí. Ele falou mesmo, né? Bom dia, seu Zé. Bom dia. Que bom que você tá aí hoje. Tá bom. Minha esposa, Adriana. Prazer. Parece muito com o seu irmão. É mesmo? A gente viu seu irmão. Encontramos embaixo. Ele aqui embaixo. É o Raimundo ou o Tião, será? Ixi, agora o... Raimundo. É o Raimundo, talvez. O João, agora aqui? Ele tava descendo. Tava descendo ele, um ele ia buscar capim. Então, é o João, ele mora ali, ó. Esse mesmo, tá lá. Ô, seu Zé, você tá reformando a casa? Ah, tô dando uma reforma. É? Então, que tá chegando? É piso? É isso mesmo, sabe? É? Pra terminar, sabe? É, comprou, mas não deu. Ah, daí tá completando, né? Tá completando agora, sabe? É isso aí, sabe? Então tá bom, sabe? Tá certo. Então, é pra terminar lá. O senhor cresceu nesse lugar aqui, não? Ah, foi aqui mesmo. É? Nascido aqui? 69 anos, 69. Sabe? 69 anos nesse lugar? É, graças a Deus, sabe? Nossa, então. É isso aí, sabe? E a atividade sempre foi o quê? Cria gado, que foi? É gado assim, mula. Porra, esse, sabe? Trabalhar na roça, foi isso aí, sabe? O povo foi assim, sabe? Nossa, mãe do céu, foi assim. Mas o pai era tropeiro? O papai era tropeiro, o papai era pedreiro, sabe? O papai era jacazeiro, sabe? Nossa, jacazeiro? Nossa, mãe do céu, era assim, jacazeiro, sabe? Ninguém nossa, pegou mãe. Isso de fazer jacá, não? Fiz, olha que eu faço, mas eu não faço bem que nele, não. E outra, eu sou ruim de fazer mesmo, sabe? Não rende, não. Não rende, né? Que o papai era. Ele fazia mesmo. Nossa, o papai é verdade. Um homem forte, né? É. E eu dei um homem fraco, mas o papai era muito forte, né? eu falo a verdade, graças a Deus, né? Pelo menos que eu sou filho de um homem forte. Pelo menos a genética deve estar aí. É isso, né? Isso, graças a Deus, rapaz. Então, beleza. O seu Zé, o senhor nunca trabalhou lá pra cidade? Assim, nunca foi morar nada? Sabe que eu, na verdade. Acho que uns 40 anos atrás eu trabalhei lá em Cruzeiro. Por que você foi pra lá? Naquela fundição lá, sabe? É esse. E daí então, sabe, eu fui pra trabalhar pra lá. Porque lá pagava melhor? E daí, e aí de repente fiquei 3 meses só. Aí começou lá meio. E eu fiquei meio doentado, você fica dando casa, eu vou embora mesmo lá pra minha casa, vai aqui mesmo, sabe? Voltou pra cá. É, mudou pra casa, aí vim embora, sabe? Aí vim embora, o pessoal não queria que eu viesse, não, sabe? Porque gostava de mim certo lá no trabalho, né? Sei, graças sei. A Deus, que era onde a gente vai, a gente quer fazer o. É o melhor, né? Então tá bom. É isso aí, então. E aí voltei embora, e aí comprei a boiada de casa, comprei uma boiada de carro pra mim, sabe? Nessa época que eu vim de lá. Sim. Aí a boiada, eu trouxe a boiada 29 anos. Mas escuta, quando o senhor foi para Cruzeiro, o senhor já era casado ou não? Já era casado. Já era? E a mulher foi também? Ela um pouco ficava aqui, um pouco ia também, sabe? Sei. E aí, então, fiquemos naquele negócio para lá para cá, sabe? Uh-huh. Mas então tá bom, sabe? Mas daí, então, foi assim, sabe? A nossa vida, sabe? E a boiada de carro que o senhor comprou era para fazer o quê? Transportar as coisas? É para a terra. Ah, arar a terra? É para esses campos que o senhor vê, para essas árvores. Muita. Olha, calipiar hoje, aquilo lá, eu arei tudo lá, aquele calipiar lá. O senhor arou para plantar o calipo? É plantar milho. Plantar milho. Plantar milho, plantar batata, né? Certo. Então foi assim que foi o problema, sabe? Foi uma vida de infância mesmo puxada, sabe? É no tempo que eu era infância, é de infância, sabe? Nossa, mãe do céu, foi uma vidinha do. É isso aí, sabe? Tá. Mas certo. Graças a Deus, tinha muita fartura, né? O papai era. Criava uma porcada, né? Então, não faltava porco na panela de gordura, né? Nunca faltava. É assim, sabe? É assim, graças a Deus, né? Então. Escuta, quantos irmãos que vocês são? Entre irmão e homem e mulher? Somos 11 irmãos. 11? 6 homens e 5 mulheres. 5 mulheres. Então, é isso mesmo. O senhor é dos primeiros, dos não, últimos? Não, sabe, o Raimundo, que é o Raimundo, ele é o mais velho, sabe? Ele é mais velho? É. Então, olha, até na verdade, eu tenho... 5 na frente e 5 para trás. Ah, tá, só tá bem no meio. Então. Aí eu falei pro pessoal, sabe, que eu gosto de jogar truque, sabe? Eu falei, rapaz, se fosse na queda de truque, eu tava na rua. Então é assim, sabe? A turma joga truque ainda ou não? Ah, joga, sim. Joga. Quando joga, sabe? Então, assim, sabe? Uhum. E é gostoso, né? Não é o senhor que toca.
Uma viola não, né? Não é o senhor não, não, né? Não, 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 não. Assim, o violino é pra cima aqui, um primo meu, sabe? Sei. É o violino, é o primo meu e um... É isso aí, sabe? É o filho dele, então. É, aqui, então. O seu Zé, o senhor nasceu que data? O senhor sabe a data certinha? Ah, sei. Eu nasci em 1953. 1953. É, o dia 15 de janeiro. 15 de janeiro? 15 de janeiro, sabe? Sim, sim, então. Mas o pai, será que foi lá no cartório no dia certo? Porque às vezes eles esperavam tempo pra ir, né? Então, sabe, acho que foi certinho. Foi certinho. Eu acho que foi. Sabe? Não, assim, só o pai era... Então, e o senhor viu os irmãos seus chegar, né? Cinco irmãos o senhor viu chegar, isso né? Isso mesmo, sabe? Então, e aí depois, é isso mesmo, aí os da frente entrou, a gente... Aí o senhor viu, né? Então, sabe? Mas o que era, o que eles falavam que ia, como é que ia chegar a criança? Ah, então, naquele tempo assim, não tinha eles contavam? Não tinha muito contato nenhum. Deixa o caminhão sair, a gente termina depois. Vai tomar café lá. Vou tomar um café. Ah, então tá bom. Bom dia. Bom dia. Ah, é? Opa! É, não sei porque ele botou lá, mas acho que se vier outro aí, por isso que ele deixou lá escondido, então. Ô, seu Zé, você tava com uma boiadinha boa aí? Ah, então. Tava com três garrotes de ensinado, né, assim. Ah, é? É que eu usava a mansaça para deitar e carregar assim, a cavalo, né? Então, que é isso aí. Mas então, o senhor amansa para carro mesmo? Não, é só para deitar assim, a gente fala para deitar, é assim, só fazer entendi. O senhor chegar assim, aí a gente ia apresentar assim, né? E era gostoso, né? Entendi. Fala para assim, ó. Mas o senhor não tá com nenhum agora aí? Ah, vendi esses dias passados, sabe? E eu peguei e vendi, sabe? Mas então, quando o senhor vende amansado assim, a pessoa que compra, ela consegue? Então, sabe, agora até não vou amansar mais não, sabe o quê? A pessoa não paga mais do valor, não. É do peso que vale, né? Então aí entendi. Você quer, né, que você abre um caldo, é bom largar a mão disso, né? Tá. Então, sabe, mas eu mostrei uns 12 garrotes aí, sabe? Eu mostrei uns 12, até mais, sabe? Eu cheguei muito a cavalo no boizinho aqui, ó, na porteira aqui em casa. Que legal, ia ficar bonito fazer essa cena, ó, com pelego, com peitoral, sabe? Tudo pendurado, e foi nesse moreiro. Nesse moreiro só de cabeça, sabe? E um zibuzinho, é um zibuzinho, sabe? Um garrote, não? É um garrote, não é meu rico? Foi assim, sabe? Aí montei aqui, a mulher falou, mão, você vai, eu vou pagar a conta na rua, sabe? Eu montei a cavalo, eu falei, na porta da firma lá, sabe? Uhum. E aí você tem a conta lá, fui lá no Dudu, sabe? Lá no Dudu, na praça lá, esse, né? Lá no armazém, ele falou assim, você não vai lá, eu vou, só está com um dia, eu chego lá. Chego lá e me deu um latinho de cerveja aqui pra mim, sabe? Aí fez o retorno pro bar, pra que a rua ali, ó. E o povo tudo olhando. Nossa, mãe do céu, passava na rua, oh, meu Deus. Ai, que belezinha de boi, ai, que gracinha de boi. Falei, que gracinha? E eu olhando na rua, ah, meu pai, se ele der uma rapada, eu tô ferrado. É isso, sabe? Mas aí, ó, fui me voltei, mas vi chegar aqui outra vez, sabe? Graças a Deus, aí o bicho é forte, né? Então, ele aguentou bem. Ah, foi embora, sabe? Quanto dá uns 6 quilômetros, mais ou menos, daqui até lá? 6 quilômetros, daqui lá é 6 quilômetros, sabe? Tá certo. Ô, seu Zé, eu vejo que você já arreou aí, o que que é? Mula, vô? Não, aquela mula é mula. Mas é pro senhor andar aí? É pra não, mostrar pra... Essa aí pro senhor ver ela aí também, então aí eu arreio, sabe? Ah, mas se o senhor quiser andar aí e fazer alguma coisa, já... Não, é só... Eu queria pro senhor ver mesmo, sabe? E daí então... Mas eu quero ver o senhor montado nela. Aí eu falei assim, que eu gosto de... Quando eu vou no desfile, eu gosto de pôr, sabe? Uhum. Aí eu gosto de pôr, sabe? Quando eu vou no desfile, eu gosto de pôr muitas coisas, sabe? Certo. É, tanto inimigo... Ô, seu Zé, vamos chegar um pouquinho mais para o barulho da água? Eu acho que... Confunde um pouco o povo. Tá, eu quero que você vai falar também, viu, Henrique? Contar um pouquinho o que você fala no Daniel, como que foi sua vida. Ah, você pode ficar aqui perto da mula, já fica bonito com essa mula aqui. Isso, aqui já fica mais bonito. Essa mula do Henrique, ela é meio novinha. Ah, ela é meio arisquinha ainda? Não, mas então vamos... Então não, fica mais longe, fica mais longe. Pode conversar aqui? Dá pra conversar? Opa. Então, seu Zé, conta pra mim. O senhor falou que o senhor nasceu, né, e cresceu nesse lugar. Que jeito que era a casa aqui? A casa, né, então ela é lá em cima, sabe? Que pena ter demanchado ela, sabe que demancharam. Mas era casa. De barro ou era de tijolo? Era de tijolo. De tijolo. De tijolo, um casarão, sabe, de porão. E daí então aí demancharam. Aí um neto do papai, sabe, demanchou ela, sabe? De pouco tempo agora, demanchou o casarão lá, sabe? Mas por que demanchou, será? Ah, então é o cervo e o caçulo, sabe? Ele morava lá, aí de repente o filho dele... Mas estava muito destruída a casa, não?
Não, até Taubu. É. Eu faltava dar um retoquinho. Ela já ficava linda, nova. Né? Nossa, mãe do céu. A turma. Eu fico de mirada de ver, mas tá bom, né? É, sim, isso. É. É, já tocou pra ele lá, né? Então, gente. É, ficou pra ele. É, mas né? Então, assim, isso. É. Mas que era muito ajeitado lá, sabe? Então, aí a casa era. Tinha bastante quarto, não? É, tinha assim. Acho que tinha uns 5, 6 quartos. O assoalho de madeira? É de madeira, isso mesmo. É isso mesmo. Assim. E aí, o que o senhor fazia ajudando o pai e a mãe quando você era criança? Ah, nossa, eu estava na roça de lavoura, assim. Plantar feijão, plantar milho e essas coisas, assim. Plantar batata, essas aí, essas coisinhas, sabe? O senhor tinha uma enxada sua, pequenininha, já, tinha, não? Tinha, aí, de repente, ficou uma enxadona mesmo, né? Ah, com enxadona? Então, ficou uma enxadona mesmo, sabe? O senhor trabalhava igual adulto, assim, não? Não, trabalhava mesmo, com 13 anos, né? Então, olha, com 5, 6 anos, começando a trabalhar, né? Que o papai mandava mesmo, que o papai fazia, levanta no cara do dia, né? Então, levanta e vai tocar bezerro, tocar alguma coisa, ó. E então, pé embaixo, sabe? Descarço, descarço. Descarço. Naquele tempo, não tinha caixado, então, era descarço. Ah, aqui, até gostou, né? Então, isso aí. Sabe? Mas, então, foi assim, sabe? Que foi o problema, sabe? Então, sabe? Mas aí, graças a Deus, que nós podíamos trabalhar, não é mesmo? Pois é. Mas vocês brincavam também, seu Zé? Ah, nossa, isso aí, brincava. Naquele tempo não tinha bola, né? Não tinha jeito de comprar. Aqui, vou te contar. Amarrava um plástico aqui. Ah, um plástico daquele lá? Desse aqui, ó. Já tinha plástico? Tinha um plástico aí, sabe? Não sei o que foi, que era nem um saco de. Ou um saco lá. Nós enliava aí assim, amarrava os embira nele lá. E as crianças de lá de tarde, né? Depois do trabalho, né? Escurecendo, né? Começava. Nem jantar, nem ia ir lá brincar com aquele. Que, assim, com aquela bola amarrado com embira. A estrada lá, a estrada era só a estrada de tropeiro, né? É só a estrada de burro. Então, não passava carro. Passava na porta da casa, na porteira do papai, assim, no manheirão lá. Sabe? Aí então, sabe? Aí foi assim, sabe? Aí. E né, brincava ali. Um ficava na porteira, feito gordo, e o outro e brincando, né? Chutando pedra, arrancava até a unha ali, só sangue, aqui, vou te contar, eu tô ajeitado, né? Então, mas então, tudo era bom, né? E a roupa de vocês, o que que era? A mãe que fazia, de saco, de tecido? Até na verdade, de vez em quando o papai comprava, mas no mais mesmo, e é feito em casa. Mais é feito em casa, né? É feito em casa, a minha irmã fazia, sabe? Uhum. A minha irmã que fazia, sabe? Então, aqui era assim, sabe? O seu Zé, vocês tinham banheiro dentro de casa ou não? Naquele tempo não tinha, não. Era fora mesmo? Era fora. E a água também vocês pegavam fora, não? É. Ou chegava um cano perto de casa? Não, era uma bica d'água lá no terreiro. Uma bica no terreiro. É. Então, aí, como a casa era alta, né? Então tinha uma... A mamãe só foi pra descer a escada, né? É assim, sabe? Da porta da cozinha. Assim, lá pra ir lá na bica d'água, assim, sabe? Então, lá ela... Lavava roupa, né? Pegava um bar de água, né? Então, era assim, sabe? Lavava louça também lá? Não, aí lavava dentro de casa. Trazia e punha numa bacia, né? Ah, tá. Aí, assim, até na verdade, assim, era numa bacia de lavar essas coisas, né? Então, daí, aqui era assim, sabe? Vocês tinham prato, talher, não? Tinha. Tinha? Tinha. Assim. Aqueles de esmalte, não? É, isso mesmo. Era assim, daqueles mesmo, sabe? Uh-huh. E então, é difícil aquelas coisas de... De louça, parece que é. De louça não ainda tinha, fala, né? Louça assim, então, então. Eita. E o que que vocês comiam, por exemplo, do café da manhã? O que que era? Era um café com farinha. Farinha. Nossa, adorava, que até hoje negócio aí, sabe? É pão misturado ali, né? Não, peraí, pão? Tinha pão? Aparecia uns pãozinhos de vez em quando. Aparecia. Quando dava pãozinho, vinha um pouquinho, quando não dava pra dar um, porque dava um, só cortava no meio. Aí era cortado o pão no meio, às vezes cortava pra três, né? Uhum. Até um pedacinho pra dar um lá e uns não lá na metade, vem pouquinho hoje, corta aí, sabe? Era assim que era, né? O café com farinha que o senhor fala, tinha leite também, não? Ah, tinha leite. Sempre tinha leite? Não, tinha leite, graças a Deus, tinha com fartura. Né? Então, fazia queijo, não? Fazia um queijo. Então, sabe, daí perfeito, né? Então, o seu Zé, muitos falavam que de manhã cedo a vez pegavam um pedaço de carne do fumeiro ali, nossa mãe, e esquentava ali no tição mesmo. Mãe, é verdade? Só cortava lá e jogava na cinza lá já mandava lá, aqui escorria por aqui, nossa, de manhã cedo mesmo. É de manhã cedo mesmo, você verdade, sabe? Ah. A gente acostumou com isso aí, né? É. Então, fui trabalhar lá na marmelosa, a marmelosa puxava marmelo na safra assim de marmelo. É um tempo passado, foi, isso aí já foi depois que eu era casado. Aí então, o patrão, o Eurico Lourenço, ele pegou e a mãe dela, a mulher dele, não era muito, mas ele é muito bom, sabe? Ele tinha um coração de mãe, sabe? Ah, o homem, aí sim, sabe? Onde é que tiver que ele veio, sabe? E daí então, ele tepava lá no, né, tomar o café, ó, e ele com pãozinho lá, e ele pegava o tepava lá no fogão, se assim, cortava, e jogava na cinza lá, sabe? Tá, Zé!
vai comendo pro caminho, topeiro tem que comer essas coisas assim, tá? Vai indo pro caminho, vai puxar, não bota. Então assim, e é muito bom, né? Mas vocês levavam no embornal com comida, não levavam? Não, aí nós temos, nós ir lá, trazer uma viagem de mamia lá e... e voltava tempo de comer aqui. Isso mesmo, mas era lá mesmo, na fábrica do, na fábrica lá da Ponte Arte, sabe? Então, vocês levavam na fábrica lá? Pegava na gorda e trazia pra cá. Então, tá. Na cidade de Marmelo. Então, o seu Zé, ontem eu estava entrevistando o Edivaldo ali do Orgânicos, né? Sei. Orgânico da Serra. Ele falou que aqui de primeiro tinha muito marmelo. Ixi, Maria, nossa, marmelo para danar, sabe? Então, mas daí tinha também os que tinha pasto para burro, para vaca e tudo, né? Isso, é assim. Era meio, mais ou menos meio a meio, ou tinha mais marmelo? É assim, que era? Mas tinha muito marmelo. Mais marmelo. Tinha muito marmelo, sabe? Nossa, mas era marmelo para danar, sabe? O marmelinho aí dava até no meio do mato, sabe? É assim, sabe? Daí deixava assim cuidar dele. Tava num canto lá, né? Quando via na hora de colher, tá que coisa mais linda, assim. Ah, mas olha bem, né? Mas então, hoje, depois acabou, né? Depois acabou. E as peras também era assim, não? As peras dava pera, mas dava pera pra valer, sabe? E eles compravam a pera dura também? Comprava, sim. Então, isso aí acabou, né? Acabou as peras, né? Diz que ficaram doentes as árvores, foi isso? Fizemos a coisa, sabe? Dali tem um perazinho ali, mas lá, então... Branquia de flor, mas não vinga. Não vinga? Não vinga, sim. Mas não vinga nenhuma? Parece que não quer crescer mais. Ah, sabe? Fica pequenininho. É pouco que cresce, sabe? Então, sabe, é por aí que vai, sabe? E a mãe fazia doce dessas frutas, não? Fazia, doce de marmelo, fazia. De disco, né? Essas vocês coisas, não compravam, sabe? Da fábrica, não? Não, fazia lá. Sabe? Fazia, né? Fazia, sabe? No tacho de cobre? Isso mesmo. Sabe o que tinha mesmo? É um tacho mesmo, assim, é de cobre. Esse aí, a minha avó, né? Então, sabe? Aqui era assim, sabe? Eu tô lembrando, você falou do tacho de cobre. Sabão de cinza, Zé de mamona? Sabão de cinza. Tinha isso, não? Tinha assim, sabe o quê? Que a mãe fazia, né? Sabão de cinza, né? Então, daí, fazia aquelas coisinhas lá, sabe? Fazer o sabão, né? Aqueles pão de sabão, né? Que falava pão de sabão. Pão de sabão? Né? Embrulhava na palha do milho? É isso aí, sabe? Então, era. Então, hoje acabou aquilo, né? Parece que eu não veio mais fazer aquilo, então. É pouca gente que faz isso aí. Então, deve ser pouca gente, porque... É isso aí. A mamãe torrava farinha, sabe? Assim, sabe? Mas vocês tinham monjola aí, não? Tinha monjola. Tinha monjolinho. Tinha monjola. Tinha moinho também, não? Tinha o moinho, moinho só de mão, sabe? Mas, de mão? Não girava, era. Girava com a mão. É isso mesmo, e o monjola, e aí, aquele assim, sabe? Não tinha, sabe? É só assim. Sabe? Vocês compravam pouca coisa então, né, seu Zé? Nossa, e pior que mesmo, sabe? Essas coisas, mas é isso mesmo. O que? Você lembra o que comprava, mais ou menos? Não, mas aí comprava açúcar, arroz, né? Essas coisas, né? E... Querosene. É querosene, que tem, era querosene mesmo. E a lamparina, né? E então... o fósforo, que jeito era? Comprava fósforo ou tinha um não, acendedor? O papai falava disso aí, mas eu não cheguei a lembrar. Aquele que batia uma pedra na outra, né? O papai falava isso aí, mas eu queria... então. Você lembra o nome disso? No meu tempo, eu não estou mais lembrando, não, sabe? O papai falava, mas eu não estou mais lembrando. Será que ele era binga? Chamava binga? Não lembrar, você não lembra? Parece que até um filme que você falou, mas eu não estou mais lembrando. O senhor já é do tempo do fósforo, então? É o tempo do fósforo, sabe? Uhum. Então o fósforo era bom, né? Hoje o fósforo... o fósforo era bom antes? Era bom, né? Agora hoje o risco aí faz... É de frente para cá, tem que agradar ele aqui. Tem que agradar ele? Tem que agradar ele para poder... Então, O seu Zé, o senhor é do tipo que conta causa? Porque eu acho que o senhor é muito engraçado. Contar um causa, vai ser bom. Não, senhor. Não é? Você não sou uma pessoa de conta causa. Não é? Você não sei. Opa, se eu queria tanto, sabe o que eu queria aprender? Oi. Que eu falo aqui em casa, é tocar viola. Eu adoro dar uma viola, sabe? E por que o senhor não aprende? Eu vejo uma viola tocando, eu fico pensando, meu Deus do céu, que coisa bonita, sabe? Nossa, mãe do céu, eu sou chegado numa viola e um cavaquinho, né? Então... Eu falei assim, se eu tivesse uma viola, que eu soubesse tocar viola, não tocava na música, saia com a viola pendurada nas costas aqui, sabe? Saía pro mundão tocando aí. Já saía, meu, sabe? Nossa, não parava nem fazer uma festa, meu irmão, assim, sabe? Ué, mas dá tempo de aprender ainda. Então, sabe, e eu penso louco, mas eu tô até, não tô muito ajudado. Dá tempo. Tem viola baratinha aí pra comprar, Pois é. Até uns 500 contos, você consegue achar uma viola. Olha bem, então, viu? Então, porque a viola, você já bate nela, se ela estiver afinada, ela já sai um som bonito. Então. Não precisa nem fazer a posição, né? Nossa, mãe do céu. E cantar, você gosta de cantar, não? Não, sabe? Você gosta de tocar? Eu só canto pra mim, assim, sabe? Quando eu tô sozinho, aí eu já... Nossa, canto. Ah, é? Quando depende que beber um... Um traguinho. Um copinho de... É assim, sabe? De repente a gente... Solta a voz. Ah,
tá a cavalo andando pelas estradas, de vez em quando só cantava até uma modinha pra contar gente mesmo, sabe assim, que a gente gosta de alguma coisa também, né? Então assim, sabe? Quer dizer que tem que estar sozinho e tem que ter uma ajuda de uma companheira. É, uma ajuda de um companheiro, né? Hoje não vai sair nada aí. Não, hoje não vai sair nada. A ajuda não. Do companheiro. É, isso, mas aqui então, aqui é gostoso, né? A gente gosta, né? É. Então. Ô, seu Zé, hoje, o que que o senhor faz? O senhor já aposentou? Então, conseguiu? Eu aposentei. Já? Conseguiu? Eu aposentei, graças a Deus. Foi fácil, não? Foi facinho. Até que foi. Graças a Deus, sabe então. Então, hoje é a sua vida, como que é? Então, a minha vida é assim aqui, sabe? Que trabalha um pouquinho aqui no sítio aqui, né? E assim, sabe? Mas o que? Roçando um pasto, arrumando uma cerca? A gente roça aí, arrumando uma cerca, é isso aí que... É isso, amansando... Então, né, amansam uns burricos, o Rick amansa aí, sabe? Aí, o Rick amansa? É, o Rick amansa, e eu que dou uma força feliz, sabe? É isso aí, sabe? Então, pra sair na... Ele aprendeu bem? Eu, graças a Deus, sabe? Ele puxou pro papai, sabe? É. O papai, nossa, o papai foi um peão, aqui, até na verdade... A turma gostava do papai, porque que a turma gostava de ver ele montar cavalo no burro, porque tem que ele via pular, né? Mas hoje não pode ver pular, tem que... não deixa pular, não costuma, né? Porque tem que o burro pulasse. Era festa, porque ele nunca viu o homem cair do burro, só pular, nem cair, sabe? Não, graças a Deus. Então... Tinha rodeio aqui, não? Sempre parecia. Sempre parecia. É, naquele tempo nem rodei, não era, é chamado de circo, né? Circo. Ah, vai ter um circo aí. Aqui, então... E quem que tinha no circo, seu Zé? Eu uns boi pra montar cavalo. A turma ia, vamos por assim, a rapaziada ia lá pra montar, né? Sei. Então, mas dava prêmio, não? Não dava, é só pra fazer. É só pra quem? O que aguentava mais lá em cima. E é isso, né? É. Então o papai ia arrumar uns bois lá pra pôr no circo, né, naquele tempo, aí então... aqui era assim, sabe? Então era bom, né? Uhum. O pessoal ia reunir, o caboclo pediu o boi, legal lá, né? Então vinha lá, no campo de boa ali, né? Sei, no campo. Lá pra cima lá, então é assim. Ô, seu Zé, a sua esposa é viva? É sim, graças a Deus. Oh, tá se ela quiser aparecer, não sei se ela tem 60 se ela e. Ela tem 65 anos. 65. Então. Tem a minha idade. Então, viu? Então tá bom. Então, tá bom. 55. Não, se ela quiser, não precisa chamar. Não. Quer chegar lá? Vamos, vamos lá. É mas o senhor avisou ela que a gente vai lá? Tem mulher que não gosta de mostrar a casa, não se não tiver arrumada. A vez ela não quer. Não, mas aqui é assim. Oh, mas sua casa está muito moderna. Então, muito moderna. Olha que chique. Eu acho que tá bom. Olha, o seu burro tá lindo, hein? É burro ou mula? É mula. É mula. É mula. Tá bonito, hein? O senhor arrumou bem enfeitado, né? É porque eu vinha filmar, não? Não, até é, mas eu uso. Você usa assim mesmo? Eu uso, pô, sabe? Eu tenho mais com ele pra pôr, mas eu não vou pôr, não. Essa Bahia já tá logo de bom, tá vendo? Já tá bom, né? Agora o senhor vai dar uma voltinha nisso aqui, não vai? Não, eu vou dar só pra subir aqui. Não, só pra montar. Se o senhor quiser andar nela, só pra andar. Viu? Eu não pensei em eu andar, eu pensei no senhor, mas tudo bem. Mas eu ando pra ver. Tá bom. Aí. Como que é o nome dela? É a Ana Maria, sabe? Dona Ana. Então pergunta se ela quer aparecer. A Dona Ana. Ela não quer aparecer, não. Olha lá, tá vendo? Você ouviu como que eu sei que ela não quer? Eu já tô acostumado que as mulheres não querem. É que o anel é uma beleza. meu pai. Então a gente deu bom dia pra mas ele. Mas então. ela não quer. Bom dia, Dona Ana. Eu entendo que a senhora não quer aparecer. Olha, vem cá. Lina. É a minha filha. Aí a filha é essa. Ô, Ana. Faz favor. Opa, que beleza. Então, deixou entrar? Pode tomar café. Ah, então vai. Mas vou entrar filmando. Assim, aí. Ô, Dona Ana, a senhora tem fogão a lenha? Bom dia, bom dia. Tem. Aí, ó, que beleza. Que cheiroso que tá aqui, tem alguém pra filmar. Que beleza. Beleza. Agora eu. Tá sem acabar. Eu quero filmar aqui, porque isso aqui é a parte que eu mais gosto da casa. Ó, o fogão a lenha. Viu? Então, sabe? Olha que lindo. Tava terminando essas coisas aqui. Tá certo. Aí, só tá com muita. A casa é muito chique. Deixa eu olhar. Muito lindo. Não, mas tudo bem. Mas aí depois, quando a senhora olhar, a senhora vai ver, olha como que é. Que beleza. Não, gente, mas eu vou tomar um bolinho de café, amor. Vamos tomar um café, Cristiano? O abacate é daqui? Ah, é maracujá, né? Maracujá e abacate. É isso. Ô, seu Zé, serve um dois dedinhos de café pra mim, por favor.
Ah, põe sim. Opa, por favor. Aí tem um pedacinho de bolo, se vocês quiserem. Obrigado. A gente acabou de tomar café já. Acabou de tá bom, seu Zé, é isso aí mesmo. É mesmo? É pouquinho mesmo. Acho que você quer comer. Muito pouquinho. Eu sei que obrigado, ele é nosso filho, ele gosta de comer. O Cris é o que mais gosta de comer. Pode muito. E tem faz crescimento. Aí senhor aí, viu? Pode vou parar de filmar, fica filmando aí, mano. Você vai parar? Tá bom, pode ficar, parar, pode ficar tranquilo. Você não vai tomar café mesmo, né? Não. Vamos sim. Ô, meu amor, eu não posso tomar café. Nem café, ela tá de uma dieta especial. Ah, mas não pego. Ah, que pega o bolinho. Ó, pegar, eu posso até pegar, mas eu comi. Ah, come aí, amor. Come bolinho. Não, gente. Eu tô só tomando café que eu já enchi a barriga. Se eu comer mais é pecado. O senhor que manda isso, sabe? Oh, aí, né, obrigado, obrigado. Ai, que delícia. Você pegou o bolinho? Deixa eu filmar seu bolinho. Uma delícia. Ô, dona, o seu fogão era pra dentro? Isso aí é novo. Era aqui, nesse canto. Como você ia terminar? Chico, é. Aí, toma aí. Era aqui. Era aqui, ó. Aí tirou daqui, é. Aí pra fazer aquilo lá, e é um fogãozão grandão, então é isso aí, tá? Ô, seu Zé e dona Ana, mas agora no frio, não vai esquentar mais a casa. É a filha que tá casa, perfumada. É esse já, foi lá, esquenta o espaço também. Agora, pra quem quiser ficar quente, tem que ir lá pra fora. E lá não é forrado também, né? É. Mas pelo menos vai ter fumaça aqui. Ai, caramba, aí, então. É pelo menos aí, então. Mas pelo menos aí, ó. Pelo menos tá novo e tá frio. Que lindo. Aqui sou eu que fogão, não disse que era aqui. Mas só que é a Fonseca. É que eu vou estragar. Foi ela que quis mudar. Ela queria fazer as cozinhas separadas aqui, né? Falei, oh meu Deus, então vamos. Aí então ela pegou e. E quem que foi o pedreiro? Ah, era um vizinho ali, sabe? O senhor não pega na colher. Não. Eu pegava, sabe? Ah, é? Eu pegava antigamente, né? Eu, o papai, trabalhava com o papai, né? E aí, sabe, daí então. Mas aí depois aí. Eu não tinha aquele. Você não pensa, não. Eu imagino, podia ter podido, né? O serviço de pedreiro, que hoje é muito. É, precisa, tem, muito valorizado, né? Pro povo ir, pra gente mesmo, não? É. Então, sabe? Mas então, e a gente pegou mais no ramo de. É de lavoura, é dessas coisas, é de ferramenta e de tropa e boi, sabe? Eu adoro, sabe? Isso aí pra mim é assim, mas. Tem que ser do gosto, tem que ser do gosto da pessoa, né? Tem que ser do gosto, é verdade. Nossa, então, o senhor tá falando aqui de pedreiro, eu pensei que o senhor ia falar que não aguentava mais carregar massa e lá, mas não é isso, não. Não, como que é a sua saúde? A minha saúde é muito boa, graças a Deus. É boa? Então, uma ocasião, aí eu tive problema de urcha, né? 30 anos atrás, né? Aí eu tava aí 25 anos com dor. Nossa, 25 anos? Com dor, arranquei aí, assim, hoje o boi é muito bom, a boi era boa. Mas peraí, o que o senhor fazia com essa luz? Tomava babosa, bálsamo? Foi num mês, aí um dia deu problema aqui, fui no hospital, me operou aí, ó, graças a Deus. Ah, o senhor operou? Nossa, operou? Ai, então, ó. Passei uma saúde imensa, graças a Deus. Aí, o senhor não toma nenhum remédio, nada? Eu tomo um remédio de depressão. Depressão? É um remédio, você não quer saber. Mas o senhor toma só na hora que a pressão começa a bagunçar ou o senhor toma todo dia? Todo dia eu tomo um sim, sabe? Um bichinho, e não sinto mais nada. Graças a Deus, aqui um dia eu estava trabalhando lá no Ardão, eu senti que o negócio estava. Tanto eu vivi amascando minha borda, eu vi bastante que estava passando do limite, aí foi o médico que ele me deu esse remédio e acabou. Graças a Deus. O coração do seu pai dá uma descoiadinha, o seu pai foi lá e acabou tudo, sabe? Mas é que o senhor é muito elétrico, é por isso, não é? Não? Está ansioso, não é? Não? O pessoal fala assim, né? Mas tá na cara. Graças a Deus, a gente ensina. Então, com você. Ô Zezinho, você é muito. Apressado, apressado, você não tem o que é então. Mas você, a vida ainda é assim mesmo, né? Tá. Depende, a argumento é mais tranquilo, depende, a argumento é mais. A argumento é mais agitado, não, é verdade, é mais agitado, então é isso aí então. Ô, seu Zé, mas antigamente, quando ficava doente, uma picada de cobra, por exemplo, ou sei lá, um sarampo, o que, que a mãe fazia? Que então, que a mãe, naquele tempo, fazia remédio de casa, né? Tinha. Não é mesmo? Aquela assim, ou é aqui, o remédio de casa, ou sarampo. Você lembra o que usava no sarampo? Sabugueira. Você lembrou bem. Sabugueira. E assim, e pra bicha, pra verme, o que fazia? É o único.
Licor de Xavier, você sei o nome do... Licor de cacau Xavier, não? É esse, não? Mas que é esse mesmo, sabe? Mas então era comprado? Tipo, aí já comprava, mas em casa... A mãe não fazia aquele leite ferrado? Então, eu fazia sim, é isso mesmo. A mãe disse, ó, oh, é para isso, é para isso. Mas então, sabe, foi isso mesmo, sabe? É. Então, e daí então... Mas eu não lembro como que era, né, pelo jeito, leite ferrado. Então, sabe, aí então, sabe, dava dor de barriga. É. Ah, disse que a Marcelinha, lá que eu faço pra seguir, né? Aí lá tinha um cunhado de Marcelinha, mãe, pode beber assim que é bom. Aí eu assim, sabe, então, na vida é, aí a vida é boa. Então, e hoje, vocês usam, a dona Ana usa algum remédio de horta, assim? Usa. Usa? O que, que a senhora usa, dona Ana? Tem absideira, tem... É pra dor, assim? Pra doce, é. Essas coisinhas. Mas pra dor, por exemplo, quando tá com dor, de uma batida, assim, um reumatismo, sei lá. Tem, como chama? Cânfora, né? Alta, né? De estômago, né? Que nem ele teve de úlcera. O que, que ele usava pra úlcera? Era bálsamo de horta, né? Babosa também era bom? É, legal. Ô, seu Zé, e aquelas comidas assim, taioba, serraia, caruru, vocês comiam? Oh, é isso mesmo, né? Comia? Muito bom, né? É? Nossa, se eu ver hoje, eu fico certo, papalhaca. Mas você traz pra casa pra dona fazer? Ah, eu trazia, só que eu não tenho mais, mas eu, nossa, aqui é outro lado. Parece que não tem mais, né? A serraia, se eu achasse, eu ia. Vamos é muita alegria. Jogar no feijão quando isso, tá pronto, é isso? Muito bom, né? Legal. Então, tem gente que não gostava assim, porque que é bem amarguinha. Aí eu adorava. É, adorava, ó, tem gente que gosta de amarga. É, nossa. Legal. Muito bacana, viu? Ô, então, seu Zé, o senhor teve quantos filhos com a dona Ana? Eu tenho um casal. Um casal? É, ah, essa menina e o Henrique. É, ali, ó. E o Henrique. É aquele ali, ela tá lá fora. É, fala vigia que não gosta muito de ela. Ela não quer aparecer. Ah, podia fazer uma foto com todos vocês depois, na hora de ir embora. Deixa eles ficar mais relaxados, a dona Ana já tá descontraindo, né? Graças a Deus. Fica de recordação. Fica de recordação, vocês põem na parede. Faz um quadro. É bacana. Não, ela é. Ela é um amor. Mas é meio tímida, né? O povo é meio tímido. Vamos lá, vamos fazer lá fora, de repente. Vamos lá. Venha vocês aqui, mais pra baixo. Ah, mais pra baixo. Mais pra baixo um pouquinho. Tá bom. Oh, agora você tem que sair daí, amor. Eu vou sair, lógico. É. Vou sair. Olha lá. Isso, agora vamos tirar a foto. Tira de novo. Vou tirar mais uma. Isso, todo mundo sorrindo. Opa. A gente manda pra vocês. Obrigado, senhor. Aí vocês penduram na parede. Não, mas não acabou não, peraí. Não, mas eu preciso não ter que dar foto. Seu Zé, oi? Os seus filhos sempre moraram aqui? Não. Já que a sua filha não quer falar, eu tenho que perguntar pro senhor. Não, sempre aqui mesmo, no bairro. Sempre aqui no bairro, sabe? Cê, ah, no bairro. É, aqui mesmo. Ah, o filho mora aqui, né? É, o Rick mora aqui. E a Liana mora ali, ó. Mora ali pra baixo. Legal. Não, nessa casinha aqui? É. A casinha linda, né? O casão. Então, antes do Henrique responder, eu vou perguntar pro senhor. O Henrique tá trabalhando com uma pessoa meio diferente que veio da cidade, né? É isso mesmo. O que o senhor acha disso? Ele tá trazendo umas ideias diferentes aqui, não? Graças a Deus. O patrão dele nunca vi que mora ali, que é, sabe? Uhum. Muito bacana, meu patrão daí, sabe? A gente é boa, né? Mas ele trouxe alguma ideia que o senhor gostou? Ah, sempre. Ah, ele tem umas ideias de lá que a gente não entende muito. Né? Então, é isso que eu tô perguntando. Saber. Aí o Daniel, enfim, muito bacana ele. Mas o senhor não aplicou nada que ele ensinou, então, não, né? Não, ainda não. Lá, ele faz, mas assim, puxa vida, ele tem ideia diferente, né? É. A gente é um. É isso. É outro mundo, né? Aí o nosso amor, assim, até eu, não é meu rico? Ia fazer coisa diferente lá, assim, as coisas. Aí quando veio, ó, dá certinho. Isso, eu posso conversar com ele agora, então? Oh, pode conversar com o Henrique. Posso falar? É. Beleza, então. Vamos lá, seu Henrique. Quanto tempo que você está trabalhando lá com o Daniel, Henrique? Ah, tem uns 6 anos já. 6 anos. É. Você que foi atrás dele ou ele que te achou? Como é que foi? É, um dia eu fui lá, tava precisando de serviço aí. Aí fui lá procurar lá e mandou ele trabalhar pra lá. Tá, e aí deu certo. Deu. Então, antes de trabalhar no Daniel, o que você fazia? Ah, eu trabalho na roça mesmo. É? Você tá com quantos anos hoje? Eu tô com 34. 34. E aí você trabalhava aqui, fazendo serviço pra turma aqui? Capinamia, eu trabalho na roça, mexi com o Oliveira pra cima, ele sabia. O Oliveira que você tá falando é ali na como fala, na Silmara? E no, não, é o outro, é pra cá aqui. Pra cá. Mas tem outro que planta Oliveira aí? Já faz tempo. E tá dando certo? Não, já faz uns 8 anos isso. Mas deu certo? Aí acabou, não deu tudo nada. Não, então, parece que aqui a região não é muito propícia, né? É. E as oliveiras ficaram doentes, foi isso, não? É, aí depois parou o homem...
não quis tocar mais, aí ficou tudo em mato. Tá certo. E você mora aqui com os pais, é isso? Moro. Ou mora numa outra casa? Moro pra baixo. Aqui. Moro pra baixo. Você tem família, sua filha? Tem. Ah, tá. Você mora só nesse terreno, então, né? Isso. Legal. Então, e lá no Daniel, você deu certo, porque 6 anos já é um tempo bom, né? É. Vou fazer a mesma pergunta que eu fiz pro seu pai, né? O que, que você aprendeu com ele que você acha que foi importante pra sua vida, assim? Ah, lá a gente aprende muita coisa, né? É, então, por exemplo, na comida, ele come diferente, não come? É. Você come a comida dele, não? Ah, não come. Ah, não come. Não come nada. Ele nem vacilou. Ele não gosta de comer carne, ele não gosta de comer carne. Ele não gosta de carne, né? E aí você leva sua marmita lá com carne? Uh-huh. É. Ele vê você comer, não fala nada, né? Não, de boa. De boa. E as yoga que ele faz, ele entra na água fria, né? É, ele faz um... Você nunca foi na água fria também? Ele enche o saco dessa, não. Ele... Então vocês se dão bem no trabalho, mesmo, só. O resto, ele com o mundo dele, eu sei com as suas ideias, né? Legal. Mas e a construção? Você não ficou... Na construção eu ajudei, né? Sim, eu vi, mas assim, você não ficou tentado a fazer uma construção com essa? Porque no fim sai mais barato até, né? É, não tentei. Também não, nem ficou tentado. É. Nem de pau a pique, nada. É, de pau a pique fica da hora, né? Pois é barato, porque aquele com saco que ele faz, tem que comprar o saco, né? É. Mas um pau a pique aqui fica tranquilo de fazer, né? Verdade. Ô Henrique, você pensa o que da sua vida, assim, mais tarde, assim? Ou... Ah, o negócio nosso aí é... Mexer com as mulas ali, né? Com as mulas. Fica de boa. Vocês amansam a mula, é isso? É, né? Mexe um pouco. E aí vende? É. Dá uma pega pra amansar, vende, compra, amansa e vende. Sei. Quanto de terra que tem aqui? Um arqueiro. Tem um arqueiro? É. Tá, ele não é muito grande, né? É, né? Um arqueiro pouquinho. Mas aí tem pasto pra todo mundo? Ou vocês têm que alimentar? Tem. Aí tá silo também, trata. Ah, vocês compram silo? Compra. Ah, tá certo. Essa terra deve ter sido herança que o seu pai... Era do meu avô. Do seu avô, isso mesmo, né? Meu avô. Legal. E quando você era criança, você lembra de... Tinha luz já, não, aqui? No começo, não. De primeiro, não. Não. Aí depois... Era nessa casa mesmo que era você cresceu? Aqui. Só que essa casa não era moderna, assim. Ah, agora mudou, né? Foi mudando. Vai mudando. Era mais pequena e vai aumentando. As janelas não eram de vidro, assim, grandona. Não, era de madeira. É difícil ver uma casa de roça com janela assim, né? De vidro, Era de madeira, aí foi modificando. Era de madeira, aquelas que não tinha nem vidraça. Não, era de tábua, né? De tábua, sem vidro. Sem vidro, né? Aí a casa ficava escura, né? É. A sua foi você que construiu ou não? Foi. Foi. Legal. E quando você morou na cidade, chegou a morar? Não. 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 Nem quer? Ah, não quer. Ah, não é que dá rosa, não consegue vir na cidade, né? Escuta, e celular você tem, lógico? Tem. Eu nem perguntei pro pai se ele tem, será que ele tem? Não. Tem nada, não né? Vai não. E o que que você vai no celular? O que que você olha? Só os zaps? É, só os zaps, só o necessário. Mas, mas você não assiste os vídeos do Chico Abelha? Não, eu também. O programa do Kleber? Sim, sim. Ah, você assiste também, né? Um futebolzinho, não? Não, não gosto muito. É mais moda, sertaneja e alguma coisa do YouTube lá? Isso. Que outros canais você assiste? Você lembra, não? Assim? Não. Então você vai pegando o que o YouTube oferece? Assim, é, a gente via assim, as coisas assim, né? Legal. Bom, eu sou ruim pra mexer no celular também, eu pego sim, mas eu não sei mexer muito não. É, mas você gosta? Eu gosto. É, então tá bom. Vou continuar conversando com o pai lá então. Vai lá. Aí, seu Zé. Aí? Você vai montar agora na mula? Eu vou montar, tipo, só... Tá bom. Se eu fizer a guarida. Opa. Beleza. Essa mulher é alta, né? Ah, a mulher é alta. Ela tem 1,62m de altura. E você tá subindo bem nela? Ah, sua vez foi... Não precisa ir no barranco para subir? Não, hein? Não precisa ir do lado do barranco? Não. Eita! É lá, tem lá, meu. Olha o barulho, gente. Que linda. Ih, vai que vai. A outra fica meio assustada, né? Ô Zé, andar, não dá pra andar. Quer Será andar. Que alguém quer andar aí? Ah, é que eu não quero fazer feio. Quem quer, filma você. Então sabe. Filma lá, vai, vocês filmam aí. Você filma aqui. And
Mas isso não é eu, não? Não, não estranho, tá muito, não estranho ninguém. É assim mesmo? É. Posso segurar aqui? Pode mandar. Não vai girar essa. Pode mandar. Ei, que facinho que foi. Subiu fácil, mano. Pera aqui, mas como é que é? Não tem que ter uma rédea, não tem duas coisas? Não, para aí. Difícil aqui no braço de lá. Aí. Ah, aqui? É isso aí. Mas isso aí. Mas não vou chicotear o bico. Não, não. Ah, tem que segurar só aqui. Pra, é só pra segurar aí. Né? Ah, tá então, bom. E aí isso aqui é mais com cuidinho. Tem que deixar solto, né? Não, pode segurar aqui. Nossa, tem muita coisa aqui. Pode segurar aqui. Pode segurar aqui. Tem que deixar mais ou menos, aí, né? É que esse aqui tem que ser... O carro cabresto é mais comprido do que a rédea, sabe? O cabresto é só pra amarrar, né? É isso aí, sabe? Você bem assim, sabe? Tá. Você segura aí, então. Isso aí, o senhor gadou aqui, pode ficar mais ou menos... igual, o que é isso? Ah, seu equilíbrio certinho, tá? Tá bom, vamos lá. É esse. Pode se virar, aí que a mula é mansa. Vamos, mula. Eu não vou trotar, não. Não, pode deixar tranquilo. Eu vou andar assim no passo. E do lado não vai cair, não. Ele é pior, né? Ai, que beleza, mano. Nossa, eu tô super... Olha ela aqui! Não! Oh, oh. É assim? É, opa! Certinho? Não, certinho. Opa, não. Que alívio! Não, não fiz feio, né? Ah, foi bonito, amor! Foi bonito! Tô aprovado, seu Zé! Tá aprovado, tá bom! Pode andar mais, viu? Não, tá bom! Quer andar, Cris? Valeu, meu! Quer andar? Opa! Eu tô. E aí, como é que eu faço? Solto, não, solto tudo aqui? Então vou descer agora. A da mãe... Opa, para aí! Não pode assustar ela só, né? Aí, Cris, agora é sua vez. Vamos lá. A bandinha. Agora, se tivesse que fazer uma viagem com isso aí, eu não sei se minha bunda ia aguentar, não. Não aguento. Aguenta pro senhor acostumado, viu? Aí, cara. Aí, pode montar. É isso aí. Você não quer montar, amor? É uma boa. Ah, o Cris é mais baixinho. Não, mas ele já manda. Ah, é que ele é baixo. Esse eu não preciso só segurar mesmo. Ah, não foi assim. Pode ligar. Oh, que beleza! É, ô, seu Zé, esses coração que tem que faz barulho, é só pra charme? É só pra fazer um barulho. E eu gosto mais de pôr assim pra mim no desfile, né? Pra chamar atenção. É isso, aí todo mundo vai olhar. Nossa, quando eu... Até na verdade eu vou falar uma coisa, quando eu chego assim o pessoal gosta. Sim. Sabe o quê? Não, mas olha a cor dela, bonita. A moça, até um dia eu cheguei lá no desfile, né? O pessoal estava no bairro tomando uns lá e lotado, gente, um caboclo assim, um companheiro assim. Gente do céu, o que vem chegando ali, sabe? Que passa, gente do céu, o que vem chegando ali, só até... Chama atenção, né? Aqui eu escutei, você assim, me jogou lá em cima, né? Graças a Deus, porque olha, a mão chegou armada, né? E graças a Deus que ela é boa mesmo, sabe? Não vou xingar não, porque a gente que do jeito que eu sou, da miniatura de... Assim, sabe? Pra mim ela é... Chique, né? Então, ela é chique. Não, ela é muito chique. É mansinha, né? Mansinha, tá com 7 anos agora. Pode fazer carinho nela. Ah, pô, até aí. Vamos lá ver. Aqui. Eu não vou ensinar ela a deitar ainda. Você vai ensinar, né? É, aí eu vou pedir pro senhor vir aqui, pro senhor filmar ela deitar. Sabe? Ah, tá bom. Pode deixar. Ela deita. Não, ele vai ensinar ainda. Ah, vai ensinar. Eu vou ver se eu consigo, sabe? Ela tá com 7 anos, de 7 anos, pois, né? Então, é isso. Então, mas olha isso aqui, ó. Aí eu fui ela sozinho, sabe? E essa cela, esses baixeiros, essas coisas, onde o senhor compra? Ah, isso lá, na cidade, na loja lá. Sabe? Tem uma loja lá, né? É o rapaz que faz naquela loja? Ele compra, né? Então é isso aí. Não é dizer que eu tô abusando, não. Eu sei quando passa a mão assim, né? Ela é mansa, né? É mansa. Graças a Deus, sabe? Então, ô, seu Zé, eu sempre pergunto pro povo assim, ó, esse rabo aqui amarrado, então, aí, pra ó. que serve isso? Ah, é pra mulher dela ficar mais equipada. Equipada? Sabe, de repente, algum gosta do rabo é sorte, né? É. Mas aí,
pra ficar mais legal, assim, a gente amar, que é acostumado, né? Sabe o que me falaram? Que às vezes fica molhado e tal, e ela joga coisa lá pra cima no cavaleiro. Também é. Assim, não é? E ela não dá rabada, sabe? Não dá rabada, isso, então, é. Ela não dá rabada, mas aí, então, eu gosto de amarrar, sabe? Mas e se tiver com barro... Esse zumbi da rabada joga isso, bala mesmo, joga balazinho, então vai ser. E esse nó, como é que chama esse aqui? Tem um que eles falam abacaxi, é, né? É, tem o isso mesmo. É? Tem ele, mas eu não sei fazer. Só sabe fazer só esse aí. Esse aqui que é o. Esse aqui é o caipira, né? E esse aqui é o caipira. Esse é o caipira, gente. Toda a vida aprendendo isso aqui. Toda a vida. É, esse aí, sabe? O senhor machucou a mão ou não? Parece... Foi no... eu que botei no arame ali. Ah, no arame. Mais nada não, sabe? Olha aqui. Então, o povo fica lá dando, ó. É trançando, é como ele fala do nome. Abacaxi? É abacaxi. Abacaxi, não, senhor. Fica quem bonito, quer, né? Quem quer tropeiro também, mas quem quer tropeiro tem que ser esse aqui mesmo, que é fica... rapaz, pode andar o dia inteiro. É molhar com água, tem que molhar com água, né? Se não molhar com água, não para. Ah, tem que molhar. É, eu... Ah, porque depois ele aperta, né? Fica o dia inteiro amarrado aqui. Uhum. E assim, ele sem molhar... Se molhar, ele solta. Fica surto, né? Então, aqui é isso aí, sabe? Ô, seu Zé, eu tô lembrando uma coisa assim. Antigamente não tinha remédio de farmácia, de veterinário, para dar pros animais, né? Pois é, sabe? O senhor lembra algum remédio que dava? Então, sabe, naquele tempo, é dor de barriga, né? Punha querosene, né? É querosene assim com... Querosene? É querosene, é com café amargo, né? Foi trincar na boca do burro aí, sabe? E como que vocês faziam para derramar? Ficava... Punha pra venta, assim, erguia a cabeça dele. Pra venta? Amarrava ele assim, olha... Nossa, mãe do céu, que ia dar trabalho, assim, amarrava assim melhor e enfiava no canto da boca, então. Ah, no canto da boca, eu já vi. Enfiava também, sabe? Isso aí, sabe? Mas peraí, querosene com café amargo. Mas, por exemplo, quando o gado comia erva, por exemplo, e daí? Então, ou se não, assim, comia cana demais, o cavalo. E aí, sabe, e entuxicava, né? Aí entuxicava. Aí entuxicava. Aí, de repente, sabe, aí nesse tempo aí... Eu acho que ia pra farmácia mesmo, porque já tinha. já tinha mesmo, que pra cá não tinha outro remédio pra dar pra criação, não. E por exemplo? Vaca os... não tinha, não. E aqui eu não lembro, não. Sal mineral não tinha. Era só aquele sal branco. Isso mesmo, só aquele sal branco aí. Mas o pai não botava cinza assim no sal? Punha também? Punha uma cinzinha no meio do sal lá. No meio do sal. Sal com cinza, né? Sal com cinza, então, isso aí. Mas e... Aquele gentil, isso o senhor não... lembra? Ah, isso aí, O arsênio, né? Então o papai punha. O gentil é um negócio amargo pra raio que dá pra limpar a pelagem do bicho. É isso mesmo. Eu tô lembrando mais que o senhor, hein? Então, tá assim. Opa, esse dia, sabe? É que eu pergunto sempre. E as perguntas pro pessoal, e tem gente que é difícil nisso aí, né? E a gente, eu me preocupo mais com andar cavalo e trabalhar, sabe? Aqui eu sou assim. Esse aí é o seu mundo, né? Nossa, mãe do céu, sabe? Aí, olha aqui, é quando eu fui de aúde de boiada de carro, né? Eu trabalhei 29 anos com boiado de carro, é o meu desdor, eu saí daqui, muitas vezes saí daqui 3 horas da manhã, sabe? Chegava de noite e saí 3 horas da manhã, sabe? E daí então, até em antes, eu ia... 3 horas porque o serviço era longe. É longe. Lá para Vale dos Moreiros, na Ponte Santo Antônio, lá no rio, lá naquela ponte, sabe lá, né? Então é lá que eu ia trabalhar, demora foi pouco. Mas também 5 dias e ainda tinha cavalo, ia passar, ia bater lá no... Então, isso era na posição do Antônio, sabe? Então, hoje o senhor anda cavalo pra quê? Ah, hoje é só pra... Pra boniteza, pra mostrar. Sim, pra dar um passeio, né? Pra dar um passeio. Vamos para lugar? Vamos embora. Vamos lá, vamos. Então, assim, pra Aparecida, o senhor vai também? Já foi, não? Eu fui uns 30 anos. Mas montado cavalo, assim, não? A cavalo. A cavalo. É a cavalo, sabe? Daí, então, nossa... Dá um dia ou dá um pouco mais? Não, nós íamos daqui no piquete, depois o outro dia chegava, né? Tá, então, duas vezes, então. Aí um dia eu vim lá pra cá e eu vim direto aqui. Era um cavalo muito bom, eu montei lá e vim aqui, sabe? Uhum. Eu gastei 10 horas. 10 horas. Por isso aqui, sabe? Nem sei quantos quilômetros que é. Mas você veio direto, então, né? Vim direto. Então, gastei 10 horas. Então, vocês viajam de dia? A cavalo vocês viajam de dia ou dá pra viajar à noite também? Ah, nem sempre viajar mais de dia mesmo. Mais de dia. Mais de dia. Sabe? Ô, seu Zé, hoje, o senhor tá com quantos anos, o senhor falou? Eu tenho 69. 69. O que o senhor imagina a sua vida daqui pra frente? O senhor tem algum plano ainda, além de terminar a cozinha lá, da dona Ana? Eu acho que agora é só se eu mostrar mais uma boiadinha de carro, hein?
Você quer amansar? Esse pano meu, só que eu tenho vontade de comprar uns bezerros pra aquecer também, né? Sei. Isso aí eu adoro demais a conta. Mas, ô, seu Zé, como que amansa sem ter os boi velho que já ensina? Se for novinho, é fácil da gente quebrar, né? É? Nossa. Mas não precisa ter os grandes pra andar junto. A gente põe a canga aí e já sai puxando o bichinho. Sei. A junta que eu vendia, deitava e punha a canga nele, sabe? Isso aí atrás de mim aqui, ó. Então arrancava até os patões no meu pé, sabe? Nossa, mas é aquele... Grudado no senhor. É isso mesmo, sabe? Ia mesmo, sabe? É, então. É uma... Ô, seu Zé, mas daí o senhor vai usar eles ou vai vender? Só pra me pôr no carro de boi, né? Mas o senhor tem carro de boi? Então, só pra me comprar, que eu tinha carro de boi também, né? Nossa, mãe do céu, o meu carro cantar sozinho. Ah, eu tenho pupilo pra cantar. Que pelo que o carro que é boi não pode pupilo. Meu Deus, canto sozinho, sabe? Canto sozinho. Arreava o boiado aqui, punha o carro de boi, saía de berrar, o carrinho de berrar, sabe? Oh, graças a Deus. Tem gente que bota querosene pra cantar, bota óleo. É. O senhor botava nada? Passando carvão ali. Carvão. Capaz mesmo, sabe? O negócio seguinte, tem que cantar certinho aí, sabe? É. Ah, mas daí depende da madeira também, tem, não é não? Tem que ser legítimo, né? O caso tem que ser legítimo e sim, sabe? Depende, manda muito no jeito do carreiro lhe dar também, não é mesmo? Então, tem alguém que faz carro de boi ainda na região? Tem, não, lá pra lá tem, mas aqui não tem não. Lá é onde, Marmar Lopes? Lá em São Sebastião do Rio Verde, parece. Ah, eu conheço, São Sebastião do Rio Verde, eu sei quem que faz lá. Então, é isso. Eu conheço lá. O Maurício faz, ele tem um lugar que faz. Aqui em Marmar Lopes tem seu Né. Seu Né, já ouviu falar dele? O Né é nossa mãe do céu. Então, mãe. Amigão da gente. Então, eu tenho que chegar lá um dia, lá no seu Né. O Né, eu falo a verdade. Ele convidou eu, mas não fui ainda. Até faz tempo que não vim aqui, essa bufa da mãezinha. Ô, Né, é um punheirão. Não tá longe do seu aqui, o Né? Tá mais ou menos nessa pontura aqui, tá. Quantos quilômetros? Uns cinco quilômetros. Só? Não mais, né? Uns 10 quilômetros. Mas dá pra ir por aqui por dentro? É mesmo, é daqui. Não, a próxima aqui, vez, Cristiano, nós vamos lá no seu Né, então. É aqui mesmo, ó. É aqui mesmo, nessa reta aqui. É nessa reta aqui. É lá nos padres, né? Ele cresceu com o senhor, seu Né? Não, ele tem mais ou menos regula com a sua idade, né? Regula? Não sei não, se ele regula comigo, não, sabe? Mas ele é magrinho igual o senhor, assim, né? Ele tem um meio parecido, assim, tá? Tipo, né? Ele é carreiro também. É, ele é carreiro. Ele é carreiro, sabe? Eu falei, eu queria ver ele na casa dele lá uma vez. Não, se ele assistia, se viu, ó, seu Né, eu vou lá na sua casa, seu Né. Pode deixar, então tá bom, pode deixar. Tá? Ah, de repente, o dia que nós for lá, o senhor leva nós lá, não sei, se o senhor quiser ir junto, né? Então, é isso aí. O senhor não foi lá ainda, não, né? Não fui. Não, faz 10 anos que ele convidou, não fui. Ah, tá, pode ver. Tá? Então, espero que esteja vivo ainda, né? Nossa, mas sabe o quê? Eu tenho muito amigo pra ir fora, muito amigo, sabe? Muita amizade, graças a Deus, né? É, tem que ter, né? Amizade, é assim, então, graças a Deus. Legal. Então. Ô, seu Zé, o senhor quer mostrar mais alguma coisa aqui pra nós? Então, horta, o senhor tem horta? Tem porco? Não, horta. Na verdade, plantei a horta ali de couve lá, rapaz, eu contava com o Jacuí. É. O Jacuí aí comeu tudo. Ah, deixa eu confessar, deixa eu aquele parar de comer, né, planta mais, sabe? Deixa aí. Então, é isso assim que eu te gosto da verdade. E tava que voada, né? Que voada de lavoura. Depois, quando vê, o Jacuí deu, acabou. Sabe? Acabou. Então, é, mas então, sabe? Eu mostrava para o senhor um pessoal de tropa. Vamos lá. No lugar do... Posso entrar aí ou o senhor vai mostrar? Pode ir aqui. Sabe? Pode entrar. Aqui, ó, aquele peitoralzinho de tropa lá, aqui pendurado. Ah, lá. O peitoral. Então, sabe aqueles lá? Sabe? Isso aqui, como é que o senhor chama esse sino aí? Esse aqui? É. Esse aqui é o peitoral mesmo, né, fala. Então, mas não chama, o sino não chama assim, cerro? Ah, sim, eu comprei isso, o peitoral, mas ele ainda tem um pazinho, até a campainha, né? É. Esse é barulhento, né? É aquela mula que vai na frente, né? Isso, que leva isso aí? É a mula de guia, né? A guia, é. Então, sabe? Então, daí, então... E esse aqui que eu expulvo na garupa da mula, sabe? Ah, mas... Mas não põe não. Tem que pôr a capa dentro, né? Pra ficar bem arrumado, sabe? Assim, tá. Senão, não, mas já tava bonito, tá bonito do jeito. Se fizer um sino, tá. Fica... Então, é assim, sabe? Aí tem um petrolazinho de noca ali, sabe? Essa coisa, é o parte de fora. O senhor braganha essas coisas ou o senhor compra? Não, sim, eu comprei, sabe? É. O senhor não é, braganheiro, não, briganheiro. Não, não gosto de exposição foi que eu gosto, não. Só fica aí, sabe? Fica aí, né? Se o senhor comprou é porque o senhor quer, né? É assim, tá, deixei, sabe? Então, eu comprei, deixei, né? Um par de esporas lá, um par de esporas lá. Então tá aí, sabe? E o peitoral aí, sabe? Ô, seu Zé. Vai lá, vai lá. O senhor gosta do barulho, né? Seu Zé do barulho. Ô, seu Zé, e esse, eu pensei que era um paiolzinho aqui, mas quem que dorme aqui? Aqui eu não é mesmo, quando eu dormo, a moça dá uma meia
Uma cagada, nem tá aqui, sabe? Oh, pra fazer um quilo aqui, não, é isso aí. Tá certo. Aí, até uma coxa dos antigos, né? Aham. Viu? Aquela coxa do retalho, que a música que o pessoal fala, a coxa de retalho, né? Você conhece essa música? É, então, você sabe como que é essa música mesmo? Ah, na verdade, eu vejo falar só, sabe? A coxa de retalho. Aí, saiu aí, bem, viu? Então tá bom, sabe isso? Na verdade, então é isso, né? Tá certo. Então. Ô, seu Zé, muito gostoso conversar com o senhor. O senhor é animado, viu? O senhor é todo dia assim, desse jeito? Ah, é assim mesmo. A pessoa conversou comigo e eu sou meio... De repente, até falo demais. Até falo demais. É isso. Mas tá bom, graças a Deus. É isso. A vida é essa. Então. Quantas horas por noite o senhor dorme? Aqui, eu deito para as 8 horas e levanto cedinho também. É 5 horas? Ah, 5 horas. Antes? Antes ainda. É isso mesmo, então, né? E aí, se eu ligo o rádio de madrugada? Ah, o rádio tá aqui quando não liga. É? Fica só mesmo. Ué, já deu um cafezinho aí, vamos ver como é que tá. Sabe? Aí, mas o senhor sai de madrugada então, tá escuro ainda? Às vezes sai, sabe? Às vezes não. Aí tá mais tarde. Mas eu sou mais. Eu não gosto. Deu 3 horas e eu agora canto? Não vou dormir mais não. Sabe? Ah, 3 horas você já começa a ficar ligado. É, tô com medo. Tô de vontade, já chovei aqui. Pra me ligar a televisão e pra acordar o resto da família, né? Então aqui, chovei aqui. Aí fico pensando, aí falou assim, aqui, eu não vou não. De repente eu sento lá no sofá e eu vou gerar tudo, deixa eu queimar um pouquinho. Então, aí fica, né, mas eu, quando eu resolvo, 3 horas e eu levanto mesmo. Levanto o merendo lá, dou uma merendadinha. Ô, seu Zé, mas o que, que o senhor fica pensando quando você acorda 3 horas? Pensando as coisas que eu já fiz. E então é assim, sabe? E tá pra fazer, né, a gente fica pensando, né. Hoje eu vou entrar no lugar, hoje eu vou fazer aquilo, hoje eu vou trabalhar naquilo, sabe? Então a gente fica pensando em alguma coisa aqui, sabe? Que eu tô meio. Eu sou meio assim, sabe? Eu contar com o senhor, eu não paro. Eu sou meio. Eu já percebi. Eu sou assim, sabe? Porque a Ana fica brava comigo, a mulher minha, ela fica brava. Acabei de almoçar o almocinho e já sai, né? Já sai. Então ela fica brava comigo, você fala, meu Deus, mas e eu aqui? É difícil então, é difícil. Né? É difícil ficar parado. Nossa, e portanto que às vezes a pessoa fala assim, opa, não, mas eu tô com a vontade de ir por Cida do Norte, a pena, que é gostoso, né? Você assim. Tá com coragem? Nossa, mãe do céu. Mas que chego correndo ainda daqui lá. Chego correndo? Eu fui lá pé um ano. Você já foi? Com uma turma, né? É, 6 pessoas. 6 pessoas. 6 companheiros. Sabe? E daí então, para o senhor, e daí então chegamos lá, em Foz do Norte, sabe? Daí então acabou cabo tudo afrouxando do caminho, tem o caboclo que invadiu. O senhor é o ponteiro então, né? É, não, é isso mesmo, soldado. Sentava no murinho lá, esperava ele chegar, ele estava chegando assim, e eu já saí com nós e eles pegaram sentado também, assim, meu Deus do céu, aí eu cheguei lá, aí fui me gazinho, sabe? Até chegou lá na rodoviária, né? Aí esse cara para ali mesmo. Eles ficaram por ali e eu fui lá na igreja, sabe? Na basílica. Entrei por baixo assim, fui lá, saí lá, tá na hora da missa, cheguei na meia-dia, né? Fui lá e eles ficaram pra cá. Diz que ia tomar banho, bebê, não, eu vou rezar primeiro, né? Eu tenho que ir lá. Primeiro você vai agradecer, né? É isso. Aí fui lá, tá uma missa, assisti a missa, daí então, depois fui lá na outra de cima lá, na igreja velha, né? Que sempre fala, né? Daí então, rezei também lá, no Pedro Nossa Senhora, tudo certinho. Né? Daí então, aí depois que eu fui exilar de mim, né? E esse dia, né? Então. Tá certo. E eles nem sei que foram negueiros e que não foram, mas que eu fui. Só foi, né? Pelo menos, então, eu fiz a minha parte, né? Ô, seu Zé, quando vocês vão assim, vocês caminham à noite também, porque é mais fácil, né? E você nunca viu assombração? Não, sabe? Nunca? Não fui aqui pra lá, não vi nada. Não, mas e de antes? De quando você era criança, o povo não falava que tinha? Eu consegui ver alguma coisa, assim, de vez em quando. Eu via, sabe? O que era que o senhor via? Sabe o que o povo falava? E antigamente com assombração, não é mesmo? E o que o senhor via? Hoje acabou na assombração. Acabou? Até na verdade, eu acho que não acabou, não sabe por quê? Não faz muitos anos, não. E eu vim lá, eu saí por aqui, fui pegando pequeno e vim por aqui, sabe? E certinho, quietinho. É. Daí então vinha uma égua muito boa, e vinha. E aí, nossa, mãe dizia, quando acabou de arroz, quando chegou ali logo na frente ali, ó, ia ser umas 8 horas da noite, logo de tudo. Encontrei com o cavaleiro daqui pra lá. Nossa, mãe, e eu falei assim, até na verdade, assim, é um primo meu, sabe, que vai descendir, ele vem vindo morar lá embaixo, né, na fazenda do Vicentão ali, aí, nossa, o cavalo me conhece, muito bom dele, e o peitoral batendo do mesmo jeito, aquele peitoral de argola, assim, é o cara que vem ali, sabe, e quando eu fiz a porta assim, ó, é que o cavaleiro vem, quando eu abri a boca, assim, opa, ó,
desapareceu, né? Oh, louco. Desapareceu aquele barulho de cavaleiro, tupé de cavalo e barulho de arreamento. Acabou. Tinha lua? Tinha lua nesse dia, não? Foi aqui, não tinha. Não tava, tinha? Tava escuro, né? É. E aí, então o senhor não viu nada, não, né? Só barulho. Aqui é barulho de vinho, sabe? Aí acabou em nada. E aí eu senti que era assombração, porque eu não vi, graças a Deus, mas a égua viu, né? Aí a égua viu. Já passou assim, ela já começou a bufar, né? Uhum. Bufando, seu filho da mãe, é assombração mesmo, ela viu, né? Ela não gostou não, né? Aí chegou aqui, sortei a égua, eu zarrei, eu tratei de acertinho. Ela não comeu não. Não comeu? É, sortei ela ali pro trato, não comeu certinho, mas até sortei ela pra comer, né? E ela subiu lá pra cima, bufando lá pra cima. O senhor acha que ela ficou cismada? Ela ficou cismada, ficou assombrada mesmo. Assombrada. É, assim, mas eu não vi, né? Então, não, mas assim, escutou. Eu escutei o barulho aqui, boludo. E quando eu abri a boca pra falar com ele, bolir com ele, não. Sempre eu passo, eu fico imaginando, como é que pode aquele dia assim acontecer isso aí, né? Como é que foi aquele negócio? Então, mas, quem será que era, né? Eu fico pensando, né? Então, mas medo, o senhor ficou com medo? Rodeou os pelos aqui? Não. Não fiquei nada, sabe? Aí eu até penso, graças a Deus que eu não fiquei com medo, né? Então, sabe? Então, graças a Deus que eu não fiquei com medo. Sabe? Não ficou? Não. O senhor tem medo de alguma coisa? Ah, eu não nada tenho. Eu tenho muito medo de cobra. O senhor já foi mordido de cobra ou não? Não, não fui não. Não. Mas é. Nossa, para onde é aí? Tem muita cobra, né? Qual a cobra que tem aqui? Cascavel e não, jararaca? Por aqui, jararaca, caninana e rotuna. Caninana. É aqui, essa um que o senhor olha. É jararaca. Então a. Cascavel. É, essa um parece que não sei se tem aqui. Aqui você não viu aqui, não. Não, sabe? Não. Então. E a coral? Já, isso mesmo. Coral, aquela vermelha, preta e branca também. É isso mesmo. Então, tem muito pra isso. Mas então, quando o senhor vai roçar, por exemplo, o senhor coloca umas perneiras, então, umas botas, como é que o senhor faz? De vez em quando é um cano. Um cano mais alto, né? Mas então, sabe, essas coisas a gente fica pensando mesmo, né? No capinzinho, a gente fica ruim, né? Pois é, se estiver sozinho lá, né? Não, olha aqui, porque o pessoal fala assim, não precisa ter medo, não, não precisa ter medo de cobra, não, que isso aqui tem lá. Se precisa ter medo sim. É, se ele guarda morder, vai levar eu pro hospital, não é mesmo? Vai levar eu pular pro hospital, porque se não for, morre mesmo. Morre. Porque um amigo meu Eduardo aqui, ele foi levar sair pro gado e o urutu tá lá embaixo do corpo, né? E ele foi sair pro gado, aí o urutu picou ele, pronto. Aí já saiu, já foi ficando meio cego já, né? Aí o carro, a nua era cego, chegou e levou ele. Depois chegou lá na cidade, lá, já tava cego já. Né? Cidade então, Delfim, não? É em Lorena. Lorena. Então, e lá aí, tem soro? Será não? Ah, deve ter sim, né? Então. É. Deve ter sim. Então aí voltou. Mas então, não pode usar mesmo? Não pode usar, assim, é o negócio certeza, de cobra aí, né? Então a pessoa pega a cobra, sorta. Ah, não pode, aqui só. É. Bom, diz que é remédio, a cobra tem o veneno dela, é remédio, né? Tem remédio, é. Eu não posso, então, é assim, sabe? Eu sou medroso, de cobra. Né? Tá bom. Então, quando o senhor vai trabalhar, o senhor gosta de trabalhar sozinho ou trabalhar de grupo? Eu prefiro trabalhar sozinho da minha parte, pode tá aí mesmo, sabe? Que eu sinto. Parece que eu sabia, por isso que eu perguntei, esse, viu? Não, porque eu acho que os outros é muito. Fica pra trás, não fica? Esse, assim, a pessoa não concorda muito, né? É. E eu concordo sim, eu quero que venha de tarde, graças a Deus, rendeu. É. Assim que é gostoso, né? No Iorateia. Na terra, o pessoal gostava de vir muito para a terra, né? É. Porque meu serviço rendia. Rendia. Muito. A boiada era muito boa, sabe? Graças a Deus, não precisava apanhar, não, sabe? Chega aí. Mas o senhor trabalhava com alguém ou arava sozinho? Não, eu não tinha um companheiro para ajudar aqui. Tinha companheiro. Aqui, então, mas então, sabe, eu gostava de ir à terra, né? O senhor ficava de candeeiro ou ficava lá em cima? Eu com dinheiro. O senhor era candeeiro? É. Então, sabe? É o que conduz, né? É isso mesmo. Então, eu tinha uma boiada tão boa que o senhor falava com ela, ela virava sozinha. Não, só fala, meio, depende do ovo que o senhor falava, e é o que o boi entendia a naguida. Então, até isso aí, sabe, eu gosto de falar as coisas que é verdade, que mentir não adianta, mesmo, esse aí não era tendo. Mas então, uma ocasião, estava com o meu sogro lá no sertão, e eu tinha morrer, e ele era carreiro e era do deserto também, sabe? Mas foi trabalhar porque não tinha boa esse tempo. Aí, sabe, ele sentou lá, é um sambaia assim, queimado, arando, e eu com o primo lá, sabe, ele ajudando eu, o João lá. Aí deu de repente, ele foi assim, sentou lá e conversando, e o boi chamava o canário. Estou falando, era um boizinho vermelho, sabe, do queixo branco, armadinho, mas muito bom, sabe, mas costento, né? Aí, de repente, ele sabia tudo o que eu queria, né? Aí eu comecei, né? Então, agradava ele, de repente, foi assim,
Eu parei, é só parar, que ele parava, falava oi, ele parava. Não sei o que, que ele viu, e o homem ficou sentado atrás, e estava aqui assim. Aí e esse boi estava no risco, assim, sabe, na costa. Né? Aí ele sentiu que demorou um pouquinho, o homem mexendo, e o rapaz limpando a arada ali, da raiz da samba. Ele pegou e voltou, né? Mas eu não estava percebendo, que eu estava dando atenção nele, né? Voltou o meu companheiro, você, o boi está voltando. Aí ele estava aqui em cima já, e eu só falei assim, faça canal, sabe? Aí afastou e veio no lugar dele que teve, né? Aí o meu sobrinho falou assim, rapaz, nunca vi um boi dessa marca. E eu dei muito com boi, mas essa marca eu até nunca vi, não. Só falei assim, graças a Deus, fala no pai então, né? É. É assim, né? Eles atendem pelo nome mesmo, eles conhecem, sabe? O nome o bicho atende, né? Então, fala o nome. Legal. Então, é isso aí. Ô, seu Zé, foi bom conversar com o senhor. Então, muito obrigado. Gostei. Nossa, mãe, eu gostei do senhor ter vindo aqui. Depois o senhor vai ver na televisão? Quem que vai mostrar? O Henrique mostra pro senhor? Depende do Henrique. A sua filha. Então, aqui, eles dão um jeito. Eles dão um jeito. Eles são sabidos, né? São sabidos. E eu que sou meio assim, sabe? Eu sou assim, sabe? O que vai... O Henrique falou que o senhor não tem nem celular. Não, sabe? O senhor não quer? Não, acho que eu não vou querer, não. Sabe o que? Acho que não. Sabe o que? Eu não sei, sabe, bolinho assim, pra ver alguma coisa, é. O Rio gosta, e eu não vou perder mesmo, mas eu não vou comprar não, sabe? eu tinha o telefone, mas seu aí... Time não deu certo. Nem não falo, se não falo, eu falo o telefone, tá? Não é celular, é telefone. Aí eu falo o telefone, já sabe, você vai lembrar aqui, eu vou te contar, aí fazer pelo menos que eu sou caipira do pé rachado. Obrigado. Olha aqui, eu adorei você ter vindo aqui, viu? Legal, legal. Eu vou pedir pra minha esposa filmar, posso dar um abraço no senhor? Nossa, mãe. Não, mas pera, eu quero que filme. Eu quero que filme. Tudo bom. Obrigado, seu Zé. Obrigado. Obrigado, senhor. Obrigado, viu? Nossa, muito Zé. Muito legal. Nossa, muito Zé. Mas valeu, meu. O senhor tem muita energia. Adorei. Eu ganhei um pouco dessa energia dele. Adorei. Eu fiquei até mais elétrico. Muito obrigado. Obrigado. Opa. Aí, E o que você vai fazer agora, seu Zé? Agora? Você vai trabalhar ou vai... Não, sabe, eu vou soltar essa mulher e de repente eu vou até dar uma voltinha para a estrada para pagar o trabalho que eu fiz arruim nela. Viu que ela fica só se invadindo aí, né? Então ela tem que upar um pouco. Para pagar o trabalho. Para pagar o trabalho. Tá bom. Então, assim, mostrou, né, meu Henrique? Tá joia. Valeu, né? Obrigado, Henrique. Valeu. Joia. Vocês têm as cangas aí, tudo, né? Tem, tá legal. Isso aí, o seu pai diz que vai amansar uns garrotes, né? Vai. Legal. E você sabe amansar também? Ajuda ele, né? Ajuda? Já aprendeu? Aprendi com ele. Legal. Tá bom. Companheirão no Cabo Arado. É? Para a terra. Ele mas ele sabe arar também? Ele é profissional, viu? Lá no Daniel, vocês araram com boi, alguma coisa? Não, não mexeu, não. Ele nem... Será que ele... Foi tudo nichadão lá, né? Tudo nichadão, é. Legal. Então tá bom. Vou filmar mais, ó. O nome dela é Lorena. Ah, essa aí é Lorena? É Lorena. Lorena é o nome da música. Nessa vaga aí, do Rosário aqui, era mata. No tempo que eu era criança. Era mesmo? E mata aí, sabe? Hoje onde era mata, é umas puxões de casa ali. Você pensa, eu passo a cavalo pensando, meu Deus. Ninguém, só quem viu e tá, quem tá vendo, para perceber o que era aqui e o que é hoje, né? Ainda bem que tem o senhor para contar, né? Olha bem, não? Aqui eu vou te contar. Então, viu? Naquele tempo chovia muito, né? Então dava muito trevoada, né? Hoje não dá mais trevoada. É mesmo? Dar trevoada é muito difícil, mas naquele tempo tempo muito de trevoada, né? Então armava lá e vinha aquele chuvão medonho, nossa mãe do céu. Então, é assim. Eu esqueci do historinho. Nós estávamos lá no Quilherda, lá no última montanha lá para trás, lá, pegar lenha na tropa. Eu que tinha o meu irmão aí, morando em Moreira. Daí, então, de repente, eu vou contar esse aí para vocês verem. Sabe? Aí, então, subindo lá, sabe? Tinha que dar 3 viagens por dia, sabe, de lenha. É a tarefa para mim que tinha o meu irmão. Sabe? Aí, na caída de madrugada, para juntar tropa para onde arriar e subir lá no alto, dá 3 viagens de lenha. É a tarefa. E terminava para as 3 horas, até mais. Né? Daí então, sabe, ia mal muito trevoado, né? Chovia muito. E de repente, nós subindo lá nos pigão, lá para chegar, 1 quilômetro para chegar na lenha, né? Na onde nós ia. Deu um trevoadão, que de repente veio um.
Aí começou a trovejar, e vai daquilo dali, nós lá no espigão, lá apoiado com a cerca de era de vidro. Ah, nossa mãe, eu sou com um relâmpago e sou com um trovão, um estouro, né? Que amarelou tudo, né? Aí a gente, quando era meio criança, de ter uns 3, 14 anos, novinho, então a gente, até hoje eu tenho medo de chuva, assim, né, assim. Aí os três burros de trás, que estavam mais para trás, assim, os três burros, eles enjoaram, e levantaram outra vez, né, eu falei assim, aí, nossa, mas aquilo para mim foi, eu falei assim, ô tchão, vamos voltar embora com a tropa? Nossa, não pode voltar. Se não é voltar, o papai bate em nós. Aí você, então vamos. Aí você acabei de chegar lá no lugar lá, embaixo de chuva, né? Carreguei uma tropa e voltei embaixo de água lá, né? Então foi assim que aconteceu aquecendo de mundo lá. Então a gente passou apuro na vida já, sabe? E criança ainda? Nossa, mãe do céu. E eu sou já hoje, eu conto a coisa pro senhor, que eu sou para hoje ficar pensando, assim, quando eu acordo, eu fico pensando. Isso. É o que passou, eu fico pensando nas coisas que eu já passei na vida, assim, sabe? Oh, meu Deus do céu, que coisa medonha, né? E é isso aí, sabe? A gente tinha que fazer aquilo, né? Senão não é, tinha que fazer isso. Era a vida, né? Isso aí, sabe? Ô, seu Zé, mas e antes era mais difícil que hoje? Ah, mas parece que hoje está mais fácil mesmo, as coisas, hoje é mais fácil. O senhor que tem que falar, né? Hoje está mais fácil, porque naquele tempo era assim, sabe? E hoje, hoje está muito bom, sabe? Assim, pessoal, não, tá a coisa mais legítima, porque hoje, quanta coisa, senhor, naquele tempo todo mundo plantava, hoje ninguém planta e ia tudo comprado e não sei viar, viu que coisa? É assim, sabe? Até se admira isso aí, sabe? Porque a gente não planta e compra lá na venda, né? E imagina, e daí então, naquele tempo todo mundo plantava, viu? Mas é até engraçado, e de repente a pessoa fica falando, você, de repente, agora está muito melhor do que a ocasião, né? Assim, aí eu fico pensando, o crescimento meu assim, foi não foi mole não. Mas tem alguma coisa que está pior que antes? Parece que... Ou só melhorou? Alguma coisa desses ladrões assim, desses bandidos, né? Isso aí que piorou, isso parece que não tinha, né? Isso aí parece que não devia ter, mas eu não estou lembrado. Mas de uns tempos para cá que... Ferviu, né? Essa matação, fala a verdade, que nos pode, não sei. Mas será que não é a televisão que avisou nós que dessas coisas? Pois é, então. Porque se não tivesse televisão, talvez não ficava nem sabendo, né? Nossa, mas a gente vê no jornal lá, só fala nessas coisas, né? A gente pensando, eu saio que é mesmo, até fazer, larga a mão de televisão, que o jornal só faz coisa ruim. Eu falo, pior que é mesmo, mas eu gosto de ver, né? Fala coisa ruim, mas eu gosto. A gente fica vendo o que passa, aí o pauzinho. O povo lá pra fora passa apertado mesmo. Pois é, eu também acho. Vocês aqui na roça estão bem melhor. É isso mesmo, então, graças a Deus, né? Mas mesmo. Quer dizer, você não, eu também moro na roça. Né? Então, graças a Deus. Então o senhor, viu? O senhor lida com criação também, assim? Não. Eu parei, eu lidava. Eu lidava com abelha, lidava com leite e tudo. Aí depois eu achei melhor fazer propaganda das vidas na roça. E é por isso que eu tô filmando o seu aqui, entendeu? Aí não dá mais tempo de criar. Aí não dá tempo de criar, entendeu? Entendeu agora? É assim. É isso aí. Bom, vamos encerrar a conversa de novo. Então tá bom, sabe que eu sou. Aí eu puxei outro assunto. O senhor não vai deixar nós embora, não. Aqui, pode ser aí depois fazer um almocinho pra nós ir? Não, nós vai ter que filmar. A dona Elisa agora, nós tá combinado com ela. É pra onde é isso? É lá no Delfim Moreira, mulher do restaurante lá. Tá. Então, sabe quem é, ô Cris? Como é que fala pra ele que é a dona Elisa? Sim. Lá no trevo? É no trevo, isso. Então tá bom. Tchau de novo, então, seu Zé. Beleza.